Olá, boa noite. Tudo bem? Tá todo mundo me ouvindo? A professora? Sim, estamos ao vivo. Estamos ao vivo? Só queria saber se o pessoal está vendo vocês. Por que não está aparecendo? Olá, boa noite. Queria saber se vocês estão vendo a professora e o Javier. Parece que não. Eu acho, Sebastião, boa noite para todos. Eu acho que ele não está aparecendo aí Agora por acho que enquanto. foi, agora acho que foi. Sim? Ok. Agora acho que estamos ao vivo. É muito bom, tem várias pessoas já conosco. Obrigado a todo mundo por estar aqui. Meu nome é Sebastião Chaves. Estou hoje com a professora Maria Cristina, a nossa querida professora Maria Cristina, e com o doutor Javi Santiago. Bem-vindo todo mundo mais uma vez às nossas lives de PSCAD. Já vi aí, professora. Ok, então eu vou dar as boas-vindas pelo laboratório. Olá, boa noite, sejam muito bem-vindos à nossa aula livre sobre PSCAD, ministrada pelo Laboratório de Estudos de Transistores Eletromagnéticos e de Proteção em Sistemas de Potência. Eu sou a engenheira Maria Cristina Tavares, professora doutora da Faculdade de Engenharia Elétrica e de Computação da Unicamp, coordena o laboratório Eletransp, que tem na sua equipe pesquisadores pós-doutores, doutorandos, mestrandos e alunos de graduação. Nós realizamos pesquisas relacionadas com estudos de transistores eletromagnéticos e de proteção no sistema de potência, e para isso usamos as principais ferramentas de simulação também usadas no setor, como ATP e PSCAD para transistores e o RTDS para estudos de proteção e controle envolvendo equipamentos. Então, nós usamos essas ferramentas nas nossas diversas pesquisas, né? Tanto a nível de graduação, mestrado, doutorado, e depois, já na fase de pós-doutorado, quando os pesquisadores coordenam, então, suas diversas linhas junto com os demais membros do grupo. Bom, essa já é a nossa quarta aula livre em português sobre PSCAD, ficamos muito felizes de lançar esse projeto. Convido a todos para assistirem às aulas anteriores que se encontram disponíveis no nosso canal do YouTube. O objetivo da aula é apresentar a equipe, né, e divulgar também o treinamento de PSCAD que estamos ministrando em português e agora também em espanhol. Então, nós já fizemos aulas em português desde outubro do ano passado, estamos conseguindo manter uma aula por mês e fizemos aula em espanhol também. O curso tem duração de 24 horas e vai do básico ao intermediário. No final do curso, os alunos falam que básico é pouco, né? Na verdade, o curso vai bem avançado e capacita realmente o aluno a caminhar. Ele consegue avançar bem no, na ferramenta. Na página do LinkedIn do laboratório, estamos sempre divulgando as pesquisas dos grupos, né? Apresentando os trabalhos publicados nas revistas, nos congressos, as defesas realizadas. Realizamos uma última defesa agora de mestrado, na parte de modelagem de arco elétrico. Um sistema de média tensão, um arco DC. E vamos fazer agora uma defesa de doutorado envolvendo LPNE. Na verdade, é uma mistura de linha de alta capacidade com vários circuitos, só que avançando, né, um doutorado. Então, além de termos circuito duplo, três circuitos na mesma torre, até quatro circuitos, nós temos diferentes níveis de tensão nos circuitos, o que resulta em geometrias diferentes, o impacto que tem essas linhas LPNE nos transistores, né? Como é que ficam os transistores, são mais severos ou não, e como é que nós fazemos para mitigar, por exemplo, as correntes de arco secundário, o reator tem que ser muito maior do que o convencional, dá para a gente mexer nos parâmetros da linha para reduzir um pouco as perturbações. Então, um trabalho extremamente interessante. Os trabalhos do grupo, né, frutos das pesquisas,
como eu acabei de falar, nessa parte de linhas de alta capacidade, nós tivemos uma implementação, uma parceria com uma empresa do setor, a Voltalha, para que uma linha fosse implementada. Então, uma linha da empresa já vem com essa nossa tecnologia, uma coisa muito interessante para a gente. Bom, como eu estava falando, na página do LinkedIn do laboratório, nós temos, então, a apresentação dos nossos trabalhos. E é interessante, nós temos várias pesquisas, muitas pesquisas inovadoras, né? Nossos membros, nossos pesquisadores são muito capacitados. Então, as pesquisas podem ser consultadas para possíveis projetos de P&D, realizamos serviços de consultoria, testes com RTDS, e essa divulgação é muito importante para o grupo. Tá? A minha fala era bem rápida, vou passar a palavra, então, aos palestrantes, doutores Javier Santiago e Sebastião Chaves, que vão ficar com vocês, então, na próxima aula, na próxima hora, ok? Um abraço. Obrigado, professora. Então, como a professora falou, eu sou engenheiro Sebastião Chaves, sou da Colômbia, fiz a minha graduação na Colômbia, na Universidade Nacional da Colômbia, e vim fazer mestrado e doutorado com a professora Maria Cristina na Unicamp. Faz um ano, mas quase um ano, que já me formei do doutorado e venho trabalhando nesse projeto com o doutor Javier de levar para frente esses cursos de pescagem. Como a professora falou, é uma oportunidade que tem vários tipos de pessoas. A gente já teve aluno de graduação, aluno que está começando a sua pós-graduação, pessoa de empresa que nem trabalha, que nem usa o transitórios, tá? Então, para pergunta, que eu vi uma pergunta aqui, qual era os pré-requisitos para participar no curso? Não tem, você não precisa saber nada, a gente começa do zero. A nossa perspectiva é levar a estudante a utilizar a ferramenta íntegra. Tá? A gente começa com uma parte um pouco mais teórica, entender um pouco a ferramenta, mas chegar lá no um pouquinho mais avançado de criar casos, de automatizar, de analisar a linha de transmissão, faltas, tudo mais. Tá? Então, quem estiver interessado, só entrar em contato com a gente, tá? Eu vou deixar vocês com o Dr. Javier Santiago. Ele vai fazer uma pequena introdução do que a gente vai fazer hoje, tá? Por favor. Tá bom, boa noite para todos vocês, pessoal. Muito obrigado por estar aqui presente nessa live de hoje. Eu quisiera saber se está se escutando bem aí, Sebastian, se está tudo bem. Está tudo bem. Tá, então... Vou trocar você para deixar a sua tela, pode ser? Tá, então tá bom. Vai você. Tá bom, então eu vou mostrar aqui minha tela. E eu acho que já deve estar dando para ver, né? Tá bom? Bom, pessoal, meu nome é Javier Santiago, eu também sou doutorando da Unicamp, né? Eu fiz mestrado e doutorado na Unicamp e tenho aproximadamente uns 8 anos trabalhando como PCCAD, né? Então, é uma ferramenta bem útil e a ideia dessas lives e também dos cursos que a gente está fomentando, né? E divulgar o uso, né, do PCCAD e também dar uma ferramenta mais para os engenheiros, né? Seja tanto na parte de pesquisa, na parte acadêmica, como também na parte do mercado industrial, né? Então, o dia de hoje a gente vai trabalhar o tema de energização de linhas, né? Então, a gente queria dar essa introdução um pouquinho sobre, talvez para o pessoal que tem pessoal que já conhece, a gente viu o trabalho com pessoal que inclusive tem o trabalho, né? Mas tem o software, né? O programa, né? Mas tem outro pessoal também que não
não está muito envolvido na parte transitória, né? Então a gente queria dar talvez um pequeno alcance, não vai ser muito tempo também, sobre a parte de que é o pesicagem, né? Então, nessa live a gente vai ver um pouquinho a parte uma introdução do pesicagem, como que o pesicagem está situado no mundo atual também, né? A gente vai comentar das aplicações do pesicagem e daí já entramos direto para a parte prática dessa aula, que seria a manobra de energização com um exemplo, né, que vai ser desenvolvido pelo Sebastian, né? Então, vamos começar aqui. Eu queria falar sobre, primeiramente, em geral, né, que são os programas EMT, né? São da sigla de inglês, né, de Electromagnetic Transient Program, né? Então, são programas de transistores eletromagnéticos, né? Então, atualmente eles estão sendo uma ferramenta indispensável, né, tanto no mundo acadêmico como na parte da indústria, porque ele é uma ferramenta que permite a simulação e obter a resposta detalhada no tempo das variáveis do sistema, né? Então, ele é denominado EMT porque ele usa uma técnica de solução, né, que está baseada no trabalho da tese do Hernando Meu, que foi desenvolvida lá nos anos 60, né, no final dos anos 60, né? Então, esse tipo de ferramenta, né, ele tem uma base que, se bem é certo, foi desenvolvida faz muitos anos antes, então ele ainda está sendo muito utilizado, né? Então, em geral, esses programas EMT, né, eles vai fazer a análise de circuitos elétricos com destaque no regime transitório, né? E a gente pode modelar tanto a parte do sistema elétrico, pode incluir a parte dos modelos da parte mecânicas, né, como turbinas, hidráulicas, eólicas. Pode ter um modelo bem detalhado da parte da proteção, dos controles. Então, é uma modelagem que vai ter uma resposta muito similar à parte real, né, que a gente pode encontrar em campo, né? Então, os mais conhecidos são os programas UATP, o mesmo pesicagem, né? Temos o MTPRV, né? Temos o Simscape, que é do MATLAB, né? Tem o DeepSilent também, que é bem conhecido, né? E, bom, então, o pesicagem, ele foi desenvolvido lá na Canadá, mais ou menos nos anos 70, tá? E ele foi desenvolvido por eles por uma necessidade de que começou a ter mais participação da parte de eletrônica de potência, né, com linhas já de alta capacidade em DC. E aí, então, eles desenvolveram essa ferramenta. Só que inicialmente foi desenvolvido o MTDC, né? E depois, já nos anos 90, foi desenvolvido o PCCAD, que seria a interface gráfica desse MTDC. Tá? Mas o MTDC, né, tipo assim, a solução, ele ainda utiliza aquele método de solução desenvolvido pelo Hernando Meu, né? Tá bom, então aí esse PCCAD, então, é a interface gráfica que nos permite fazer o desenho, modelar sistemas, né, modelar e projetar circuitos de controle. Aí a gente pode criar gráficos, exportar os resultados e avaliar também os resultados. Então, é a interface gráfica propriamente do MTDC. E o MTDC é propriamente o programa que realiza por dentro a simulação, tá? Então, esse programa organiza e inicializa a simulação, faz a compilação dos modelos, soluciona o algoritmo, né? Ele soluciona o sistema através de matrizes, né? E ele todos os resultados ele vai exportar para o PCCAD, né, que é a interface gráfica. Então, uma questão bem importante para quem talvez não conhece muito, né? Tem pessoa que mexe bastante com o PCCAD, né, especialmente no Brasil, né? Mas também tem um pessoal que talvez ainda não conhecia muito, né? Então, a gente queria mostrar aqui um resultado de uma pesquisa que a gente fez através de uma ferramenta, de uma plataforma denominada Scopus, que talvez vocês conhecem, né? Scopus é uma ferramenta pública que ele tem uma base de dados de tudo que são trabalhos acadêmicos, né, de revistas, conferências, livros, que consigam ser registrados nessa plataforma, né?
Tá bom? Então, a gente buscou para algumas palavras-chave, né? O uso do pesecagem e também para fazer uma comparação com o ATP, que talvez seja o mais conhecido no Brasil, né? E então, a gente achou uns resultados e umas tendências interessantes, né? Por exemplo, a quantidade de documentos, né, que envolvem o uso do pesecagem, né, em revistas, papers de conferência, né? Então, ele tem uma tendência na subida nos últimos anos, né? E eles podem ter até aproximadamente ao redor de 1.000 trabalhos que envolvem pesquisa, né, trabalhos acadêmicos, né, nos últimos anos, né, até 1.250 como pico, né. O último é o ano 2021, que ainda não acabou, ainda está em andamento, por isso que ele tem uma queda aparentemente, né, tá. E no ATP, ele, se bem ele tem uma quantidade menor, talvez aqui vale a pena dizer que é um pouquinho difícil a busca dos trabalhos com ATP, porque ele se mistura e pode confundir com os termos da parte médica, né? Então a gente tem que ter muito cuidado. Talvez a gente não pegou totalmente tudo, né? Mas o que se a gente vê uma tendência de usar pesquisagem bastante nos últimos anos no, na parte acadêmica, né? E está em crescida, né? No ATP, mais ou menos nos últimos anos, ele tem um valor que está em uma quantidade de trabalhos que estão, vamos falar assim, chegando como um top, né? Não sei, talvez seja mesmo por entrada de outros programas, né? Com, tipo o PCCAD, né? Que tem diferentes capacidades, né? Tá bom? Então, é interessante esse dado. E outra coisa, a gente também, por exemplo, consegue nessa mesma plataforma agrupar os trabalhos, né, desenvolvidos com pesquisagem, por tipo de fonte, né? As fontes que aonde que são publicadas, né, esses trabalhos, né? E a gente vê que tem bastante trabalho na parte dos das revistas I3E, né? I3E no Power Delivery tem bastante trabalhos, mas olha que depois a gente tem bastante revista ou editora chinesa, né? Tem bastante, muitos trabalhos, especialmente nos últimos anos, tá? E a gente também vê que tem algumas editoriais da Europa, que é a IET, né? E a Elsevier, que é essa International Journal of Electrical Power and Energy System. Tá, então, dá para ver aqui, é bem interessante, né, que o pesquisagem está sendo bem utilizado, né, no mundo, né. Outra coisa também que a gente achou interessante do pesquisagem, né, é que é uma distribuição, né, desses trabalhos acadêmicos. A gente tem bastante participação das instituições chinesas, né, que são esse primeiro bloco que a gente colocou em vermelho aqui. E é uma quantidade importante, né, de trabalhos, né. Aí depois também temos uma universidade de Irã, que seria a Universidade de Tabriz. E depois aqui a gente tem a I3C, né, que seria quem publica também, né, trabalhos com pesquisa, né. Então, olha, que em quantidade, né, é muito importante a participação, né, da China. Já depois temos aqui a parte da Índia, né, que também tem bastante trabalho, né. Temos universidades de Canadá, né, universidades da Inglaterra, temos uma universidade aqui de Espanha, e depois aqui também já temos já a participação das universidades do Brasil, né, que seria a Universidade do Rio de Janeiro. Por aqui também temos a USP e aqui também temos a Universidade Estadual de Campinas, né? Logicamente que isso obedece muito à parte do investimento das instituições e dos governos em esse tipo de pesquisas, que são basicamente a parte elétrica, né? Então é importante ter em consideração isso, né? Porque dá para ver que é uma ferramenta que está sendo bastante utilizada nos últimos anos, né? Talvez aqui a gente está agrupando mais trabalhos já por países, né, juntando tudo, né. Temos a China, a Índia, Estados Unidos, Irã, Canadá, né. Aqui está o Brasil, né, na parte, né, que talvez seria de América do Sul, né, que está aqui, né. Tudo bem, então, e finalmente a gente queria mostrar em essa parte estatística que é uma comparação dessa mesma quantidade de trabalhos que a gente achou nessa plataforma, né, cadastrados, né, com PCK e com ATP,
que, por exemplo, né, tem bastante trabalho dos chineses em ambos programas, mas, por exemplo, né, o Brasil tem trabalhado bastante no ATP, né, uma quantidade importante de trabalhos, né? Por quê? Porque ainda é, por exemplo, o ATP é o programa que o ONS, né, recomenda para trabalhar os estudos das instalações, né, na parte de transitória, né? Já o PCCAGE, por enquanto, né, é um programa que é muito bom complemento, né, para fazer estudos, né? Mas ainda não está totalmente explorado aqui, né, no Brasil, né? Tá bom? Essa é a parte que ia falar sobre isso. E somente para complementar que, em geral, né, com os programas do PCCAGE, a gente pode desenvolver diferentes tipos de estudos, né, que vai de descargas atmosféricas, coordenação de isolamento, sobretensões de manobra, análise de falta, desempenho de disjuntores, coordenação de proteção, projetos, e coordenação de sistemas de controle, né, tudo que é a parte de qualidade de energia, né, CVCs, HVDCs, né, análise de harmônicas, desempenho de FACS, né. A quantidade de trabalhos que os estudos que a gente pode desenvolver com PCCAGE é bem importante, abrange muitos aspectos da engenharia elétrica, né? A gente pode trabalhar com a parte de geração eólica, solar, pode fazer projetos e análise de tudo que envolve a eletrônica de potência, sistemas elétricos, conversores e FACS, também na parte da estabilidade transitória, multimáquina. Então, é muito importante, cara, em nosso tema de hoje, né? A gente vai mostrar um pouquinho dos estudos típicos de transistores eletromagnéticos que são mostrados pela ONS no submódulo 2.3, né? Que fala premissas, critérios e metodologia, né? Então, ele vai tratar basicamente dois tipos de estudos em geral, né? Os estatísticos e os determinísticos. E aí, então, a gente vai ter aqui algumas considerações. Por exemplo, né, para os estatísticos, são recomendadas mais de 200 simulações e a gente tem que conseguir representar as distribuições gaussianas de probabilidade associada à dispersão do instante de fechamento dos disjuntores, né? Isso é o que ele indica, né? E também tem que conseguir representar os tempos médios de operação das três fases com uma distribuição uniforme ao longo do ciclo, né? Então, vamos, talvez na parte final dessa live, falar um pouquinho disso. E os estudos que estavam encaixados dentro da parte estatística, temos a energização de linha, que é o que a gente vai mostrar hoje, né? Um pouco. E a parte de analização de tráfego, analização de banco, né, capacitoras, religamentos, dipolar, monopolar, são parte dos estudos estatísticos que a gente tem aqui. Agora, também se tem certos estudos determinísticos, né, que são já simulações por casos, né. Geralmente ele vai envolver operações de abertura de disjuntores ou talvez a reprodução de piores casos de estudo estatístico, né? Aí, entre esses estudos, a gente tem a rejeição de carga, extensão de arco secundário, o TRT, interrupção de correntes de curto com elevada simetria, né? Correntes induzidas pelas linhas com chaves seccionadoras com lâminas de terra, né? Então, são estudos mais especiais, né? Então, já para começar na parte prática desse daqui, não passar muito tempo, esse estudo de energização de linha, segundo as recomendações básicas, né, do ONS, né, ele fala que a gente tem que determinar as condições de fechamento mais críticas, né, considerar o sistema com e sem aplicação de falta, né, no terminal remoto, né, e talvez também no meio da linha, né, dependendo do tipo de estudo, que pode ser básico ou pré-operacional, né. E aí é importante ter uma consideração dos modelos de linha de parâmetros distribuídos e nos casos que correspondam também um modelo dependente da frequência, né? Então, em esse caso da live de hoje, a gente vai trabalhar com a manobra de energização de um sistema de teste que a gente está mostrando aqui. A gente tem um sistema com três fontes e oito barras, né? E aqui
temos um sistema em 400 kV, tá? E a gente vai trabalhar na energização da linha que está aqui da subestação A até a B, tá? Então é uma linha de 210 km, 400 kV, e a gente vai ver, tentar ver um pouquinho da parte determinística, talvez em alguns casos. Então, tem uns análises que se chamam sequenciais também, que são bem interessantes, e finalmente um caso estatístico. Tá bom? Então, eu vou deixar agora com Sebastian para vocês verem essa parte prática. Muito obrigado pela atenção. Obrigado, Javier. Como o Javier falou, a gente vai tratar um pouco da manobra de energização. Antes de entrar de fato na simulação, eu queria perguntar se alguém já trabalhou com PSCAD. Quantos do que estão assistindo a gente já entrou no site do PSCAD, está cadastrado, ou pelo menos trabalhou com um programa livre, tá? Eu vou fazer uma apresentação rapidinha de como pegar, como ter o programa. A gente já recebeu várias perguntas de como entrar, como ter o programa, tá? O PSCAD, ele permite ter uma edição de graça, que não tem tempo, você pode utilizar o tempo que for, só que tem uma limitação em barras. Então você tem máximo 15 barras, mas permite fazer um monte de coisa. Então você não tem tem uma limitação muito curta em número de elementos de controle. Então dá para fazer criar todo o controle mesmo na edição de graça. Dá para fazer até 8 submódulos. Então é bem interessante para quem quer treinar, mexer um pouquinho com a ferramenta, tá bom? Então, uma coisa que eu quero que vocês façam, se for possível, é entrar no site do PSCAD, tá? Eles estão lançando a versão 5 nos próximos meses. A gente vai fazer tudo com 4.6, que é suficiente, ela é muito robusta, tá? E vocês precisam ter uma conta dentro do PSCAD, tá? Então vocês vão entrar aqui em login, e aqui vocês vão ter que criar uma nova conta. Na hora de vocês criar uma nova conta, vocês vão dar um agree aqui e tal, e vocês vão preencher isso. Não precisa ter nenhuma aproximação com nenhuma com a universidade ou empresa, não tem problema nenhum. Eles só têm um controle. Depois de você cadastrar isso, você vai colocar um e-mail, eles vão te mandar um e-mail, e aí você vai poder colocar sua senha. Então, uma vez que você tem sua senha, é só dar login, tá? Uma vez que você já entra no PSCAD, essa seria a plataforma que eles têm para qualquer usuário do PSCAD. Aí vocês vão para Downloads. Aqui, vocês vão ter esse que chama Updater PSCAD Free, que é uma plataforma que ele permite você instalar várias coisas, tá? Vocês vão só dar o link aqui, fazer o download e instalar. Na hora que vocês instalam, vocês vão ter esse programa aqui, tá? Quando vocês instalarem, vocês vão precisar de novo colocar sua conta e pronto, tá? O PSCAD, ele é baseado no Fortran, então ele vai precisar instalar alguma versão do Fortran. Geralmente eu recomendo utilizar 4.6, tá? E uma vez que você já tem instalado, aí vocês vão dar no PSCAD Free Install e depois vai só rodar. E aqui vocês já vão ter, ó, um PSCAD Free, tá bom? Ele tem sua limitação, como eu falei, mas permite você fazer muita coisa. Além disso, quando vocês abrem aqui o PSCAD, vocês vão ver que aqui no, na biblioteca
tem todos os componentes. Eles não limitam nada disso. Então você pode utilizar todos os componentes, considerando essa limitação que você que tem o programa, né? Mas ele te permite fazer muita coisa. E aqui, quando vocês entrem em abrir, aqui tem vários exemplos, tá? Entre nesses exemplos, eles vão ajudar para a pessoa que nunca mexeu com pescagem a ter uma noção. É interessante isso, tá bom? Agora, vou fechar esse aqui rapidinho. Tá? No mesmo site do pescagem, a gente tem uma base de ferramentas de base, alguns exemplos, tá? Então, eles tem vídeo, tem webinar, tem muita coisa pronta para quem quiser explorar um pouco mais. Nesse sentido, a gente pegou aquele exemplo que o Javier falou, que é esse aqui, tá? A gente vai analisar uma energização de uma linha de 210 km, tá? Num sistema de uma, duas, três, quatro barras, tá? O sistema de 400 kV, tá? E a nossa ideia é energizar essa linha aqui, tá? O que a gente precisa ter para uma linha, para energizar uma linha? Primeiramente, a linha tem que estar em vazio. Então, se vocês percebem, aqui não tem nenhuma carga no terminal receptor. Então, a gente vai chamar esse como envio e receptor, tá? Então, a gente vai analisar, vai fazer uma energização, vai fechar o disjuntor. Como? Aí tem vários processos, né? A gente pode ter um processo, um fechamento tripolar, os três polos vão fechar ao mesmo tempo. Pode ter um controle também de fechamento controlado. Então, vou pedir para ele fechar em tempos diferentes, tá? Isso depende muito do sistema. Se o disjuntor tiver esse controle monopolar, se o disjuntor é tripolar, vai ter um controle diferente. E a gente vai modelar isso diferente, tá bom? Quando a gente tem uma energização no terminal de receptor, pela capacitância intrínseca da linha de transmissão, a gente vai ter um aumento de tensão no terminal receptor, tá? Que é conhecido como efeito ferrante, tá? Então, uma vez que eu fecho o meu disjuntor, lá no final eu vou ter uma onda trafegando, ela vai ir e voltar, tá? Aí que chama o batimento. Aí volta e tem um incremento na minha forma de onda. Isso faz que eu tenha um transitório, dependendo do meu circuito, dependendo da robustez que eu tenha no circuito, ela vai apresentar certas características. E esse é o transitório que a gente quer analisar, tá? Então, na hora que a gente faz o transitório, podemos ter alguns elementos de controle, os elementos de mitigação. Tem um elemento de mitigação como os para-raios, são resistências variáveis com a tensão. Então, uma vez que a minha tensão aumenta de um patamar, eu tenho um corte na tensão. Ele faz um corte para a terra, tá? Mas aí ele vai ter que suportar uma energia, tá? Outro método que eu tenho é o resistor de pré-inserção, que é uma resistência em paralelo com a minha chave, que vai aguentar certa energia daquela que a minha transistora está gerando, né? Essa resistência vai ter um valor dependendo o valor da impedância característica da linha, tá? Geralmente, o ideal é que a gente quer essa resistência seja igual à resistência da minha linha, que o que vai fazer é diminuir a minha tensão no meio, tá? Resistor de pré-inserção e para-raios vai depender do que eu estou analisando. Nesse caso, a gente vai analisar sua energização. A ONS, eles têm alguns elementos que tem que ser analisados. Ah, eu tenho que analisar
a energização com falta, sem falta. Isso faz muita diferença como os meus métodos de mitigação são usados, tá bom? Então, vamos fazer primeiro essa simulação, que a gente chamou de energização sem mitigação, tá? Se vocês percebem, eu não tenho nada, apenas tenho minha linha de transmissão, tá? Eu vou abrir um pouquinho aqui. Essa é uma linha de transmissão de 400, como eu falei. Tem dois cabos por cada feixe. E eu vou ter dois cabos para rádios. Tá? Então, o que eu vou fazer é energizar. Onde que eu vou energizar? No ponto máximo de uma face. Tá? Que seria o pior dos casos. Nesse caso, eu identifiquei já o valor máximo e eu coloquei e eu setei esse meu fechamento no máximo da face A, tá bom? Só para esclarecer, o efeito ferrante, ele não é transitório, ele é sustentado, tá? Então, eu vou ter um incremento da tensão, não necessariamente pelo transitório, tá? Tanto assim que por isso que as linhas longas, elas precisam ter um resistor shunt, né? Que eu preciso manter, eu preciso eliminar esse efeito capacitivo para segurar minha tensão nos terminais da linha, que eu não quero que ele aumente. Esse aqui não tem nenhum resistor shunt. Então, vou dar uma rodada aqui. Tá. Então, uma coisa interessante. Esse é meu projeto. Eu tenho várias linhas de transmissão. Essa minha linha de transmissão de 40 km é uma linha com a linha com menor comprimento, tá? O PSCAD, ele me dá aqui um valor mínimo que eu posso colocar de passo, tá? Eu reator shunt que o professor Luciano tá falando. Então, o que eu vou colocar aqui no project é que o tempo de passo da minha simulação vai ser de 10 microsegundos, menor do tempo recomendado pelo PSCAD, tá? Só que o tempo de plot vai ser 50, é múltiplo. Tá? Isso só vai fazer que a minha simulação seja um pouquinho mais rápida, mas eu não vou perder nenhum ponto da simulação, tá? Então, eu tenho aqui a minha simulação. Vamos lá. Essa figura E1 é meu terminal de envio e E2 é meu terminal de recepção. Tá certo? O PSCAD, diferente do ATP, ele não faz um fluxo de potência. Então, no início da simulação, todas as fontes estão zeradas. Então, por isso a gente tem esse incremento de tensão nas primeiras, na, na, nos primeiros ciclos, que ele vai aumentando a minha fonte, a fonte, conforme a simulação for rodando. E com isso ele evita fazer um fluxo de potência. Só que na simulação eu preciso ter um tempo mínimo onde a minha simulação entra em regime. Vocês veem, quando ela entrar em regime, eu já aplico a minha energização. O que eu fiz foi energizar no valor máximo da face C, eu tenho face A azul, verde, e essa roxa é a C, tá bom? Eu coloquei quase no máximo. E aqui a gente consegue ver alguns picos no terminal de recepção, tá? Aqui a tensão não aumenta tanto porque eu estou no terminal que está conectado à minha rede, então ele não aumenta tanto. Onde eu botei uma sobretensão grande, vai ser no envio, né? Aqui, então eu tenho um pico máximo de mais de 2 CPU, quase 2,24. Tá? Se eu voltar aqui, esse aqui é menos de 1,90, 1,85. Tá? Esse aqui que a gente está vendo é o comportamento do meu disjuntor.
Tá? Então, esse 2, na verdade, é que ele está averto e ele passou para outro estado que é zero. É só esses valores de 2 e 0 só estão representando que ele está aberto ou fechado. Então, no começo ele está aberto. Na hora que eu mando fechar, ele vai para zero, muda de estado. Tá? Então, como eu falei, ela vai ter um aumento de tensão no terminal receptor, né? Agora, eu posso fazer uma nova simulação no mesmo circuito, na verdade, colocando uns para-raios, tá? Como eu falei, os para-raios são os, podemos chamar que são resistores que dependem da tensão, tá? Agora, esses para-raios, eles são colocados em chons, né? Então, eu vou colocar três, um para cada face. E eles vão para a terra. Então, quando eu analisar ele, eu vou analisar ele face terra. Se vocês verem, a tensão nominal desse para-raio, ele é um pouquinho mais, quase 5% a mais, da tensão face terra. Falei que a minha tensão aqui é 400 kV linha a linha, face terra é 426, mais ou menos 5% a mais, tá bom? E como ele funciona? Ele tem uma curva que se a minha tensão subir mais de um ponto, ele vai cortar, tá? Aqui eu vou ter uma característica de corrente e tensão, tá? Então, a corrente ela já vem dada por quiloamperes, né? E a tensão, então se eu falar, se eu tiver um pico de um ponto de mais de 1,6 PU, ele corta, tá vendo? E ele tem um comportamento meio plano, ele sobe e corta, ele não deixa subir a minha tensão por mais que a tensão subir. Só que ele vai aumentar a corrente para a Terra, o que vai incrementar a energia que ele está suportando. Então, geralmente, eu tenho umas tabelas nos fabricantes que eles falam qual que seria a energia máxima que eu posso, que o meu para-raio ele pode suportar, dependendo o impulso que eu tenho, tá? No caso dessa minha linha de 400 kV, né, eu tenho que tenho 7,8 kJ por kV, tá? Esse kV, então, aqui é o valor nominal do meu para-raio. Então, esse 7,8 fala que o máximo que eu posso suportar é mais ou menos 2,6 megajoule. Tá? Então, na hora que eu passei um impulso, esse valor não pode passar, o meu valor de energia, não pode passar 2,56 megajoule, tá bom? Então, vou refazer minha simulação aqui. E adicionar a minha tensão no envio, tensão receptor e meus disjuntores, eu vou estar analisando energia no envio e no receptor, tá bom? A energia nos para-raios. Então, vou dar uma rodada aqui de novo, estou aplicando no mesmo ponto da simulação. Olha que a gente tem, tá? Vamos analisar de novo. A gente tem um transistor aqui. A gente tem um transistor aqui igualzinho, tá? Vocês estão vendo que do mesmo jeito que a gente tinha no, no com a energização sem mitigação, eu tenho um pico, tá? Mas esse pico não é tão agressivo quanto o outro, tá? Aqui eu tenho quase 1,9 na minha tensão máxima na face C. E aqui 1,9 também. Ele não superou os 2 PU que a gente tinha. Certo?
Agora, quando a gente analisa a energia que ele está suportando, vocês estão vendo que a face C dele, que é o para-raio da face C, ele tem um incremento até mais ou menos 60 kJ. Ele está muito baixo do meu limite, tá? A minha câmera está mal posicionada? Deixa eu só colocar aqui. Certinho. Acho que agora vai ficar mais fácil de ver. Tá. Então, de novo, só falando aqui um pouco. Na hora que eu faço o pulso, eu vou ter um incremento na minha energia desse para-raio, tá? Mas essa energia é bem menor da energia máxima suportada que ele pode ter, tá? Então, ao princípio, ele está funcionando, ele está cortando a minha tensão, a minha. Ele está suportando o transitório, porém, o para-raio está funcionando direitinho, não vai ter nenhum problema. Agora, se a gente fizer de novo essa simulação com os para-raios, mas colocando um resistor de pré-inserção, a gente vai ter uma energia que está sendo consumida tanto pelo para-raio quanto pelo disjuntor, tá bom? O PSCAD, ele tem um modelo já dentro do disjuntor, tá? Então, se a gente abrir aqui o disjuntor, ele fala aqui, a minha resistência de pré-inserção, se eu quero colocar, fala que sim, tá? E aí, ele vai pedir alguns dados, tá? Eu estou colocando uma resistência de pré-inserção de 200 ohms. Por quê? Vamos ver. Se eu abrir aqui a minha linha de transmissão, a impedância característica dela é mais ou menos 311 ohms, tá? Eu estou colocando um valor menor porque eu não quero tanta energia nesse resistor de pré-inserção, tá? Tem que ser feito várias análises com esse resistor de pré-inserção. Tem que ser analisado vários valores de resistor e ver analisar qual que seria o melhor para cada caso, tá? Tem todo o tratamento de sensibilidade. No caso, eu vou colocar um de 200. Como falei, tá? Como funciona então? Na hora que eu fechar o meu disjuntor, vai entrar em paralelo uma resistência em paralelo ao meu disjuntor. E ele vai ficar 10 milissegundos. Geralmente a teoria fala que entre 8 e 10 milissegundos que eles vão ficar, menos de um ciclo. Na verdade, um ciclo e meio. Ele vai ficar apenas 10 milissegundos e depois ele vai sair. A gente vai analisar o que que vai acontecer com a minha sobretensão, tá bom? E olha, eu estou colocando o mesmo tempo para todos. As três faces, elas estão fechando ao mesmo tempo, como a gente viu. Então, vai acontecer o mesmo. Só voltando aqui, esse disjuntor aqui, as três faces estão fechando ao mesmo tempo, tá bom? Então, recapitulando, o mesmo circuito, eu tenho dois métodos de mitigação para raio e resistor de pré-inserção. Vou colocar de novo no pico da face C, para esse caso, né? Pronto, eu rodei aqui. Tá rodando. Ups. Deixa eu só. Vou rodar de novo. Ele. Então, vamos lá. Eu vou colocar aqui no eixo o mesmo valor que eu tinha no caso anterior.
Tá, 80 kilojoules, que era o máximo. Tá, e para ambos os casos, tá? Olha a minha forma de onda que eu tenho aqui, tá? Ele não superou nada, ele não chega nem 1,2 MPU, tá? Nem no envio, nem no receptor, certo? O meu para-raio, ele também não está sendo afetado, nem está sendo ativado, nem não tem nenhuma conexão, porque toda a energia está sendo suportada pelo meu resistor de pré-inserção. De novo, esse valor de energia do resistor depende do tipo de resistor que a gente, do fabricante falar, né? Então, ele vai falar, ah, tem um valor de energia que ele pode aguentar. Nesse caso, a gente não vai se importar muito, nesse caso, né? Mas sempre tem que ser levado em consideração. Eu só queria mostrar uma coisa aqui. Eu falei, dois, ele está aberto, né? Ele vem aberto. E ele tem um transitório do disjuntor. Que isso? Ele vem aqui, tem o resistor de pré-inserção, né? Por 10 milissegundos. Ele abre e ele fecha, né? Fica em paralelo e depois abre. Basta esses 10 milissegundos para a gente evitar um transitório grande na minha linha de transmissão no receptor, tá? A gente viu, ele é muito bom para esse caso, né? Esse meu circuito responde muito bem. O receptor de pré-inserção nesse caso é um método de mitigação muito muito bom. Porém, aqui a gente tem que analisar que quando a gente tem uma energização com falta, a minha linha de transmissão vai ter outra resposta e o resistor de pré-inserção vai ser muito utilizado, tá? Então, o que eu vou fazer daqui para frente é não vou utilizar o resistor de pré-inserção, vamos focar no para-raios apenas e vamos fazer outro tipo de análise, tá? Mas lembrando, outro tipo de análise tem que ser feito. A gente só está analisando a linha de transmissão em vazio, tá bom? Eu estou vendo aqui várias perguntas que eu quero. No final a gente pode responder, tá certo? Eu vou respondendo algumas e conforme for falando, a gente já. Algumas, essas grandes a gente já deixa, tá bom? Aqui. Então, uma coisa interessante que a gente percebeu é que a gente só fez um caso determinístico, né? A minha atenção, a minha análise foi baseada num pico, no máximo de uma fase. Mas isso não acontece na vida real, né? Você não tem um controle de uma energização. Você pode até falar, eu quero que a energização seja no pior, no melhor dos casos. Mas você vai ter certos fatores. Que vão mudar essa energização. Eu vou ter uma dispersão entre os polos, eu vou ter algum tempo mecânico do meu disjuntor, e ele vai ser sempre o mesmo, né? Ele tem uma aleatoriedade, tá? Então, sempre é feito análises transitórios, como o Javier mostrou. A ONS, ele pede certo tipo de caso, né? Nesse caso específico do PSCAD, eles apresentaram não um caso aleatório, quanto um caso que é sequencial. Então, a gente vai analisar a minha onda desde todo um ciclo completo, passo por passo. Então, vou começar do começo da onda até o final da onda, indo passo por passo. Certo? O que que vai fazer isso? Eu vou tirar um pouquinho de aleatoriedade e esse caso aqui está sendo controlado todo tripolar. Então, sempre vou mandar ele fechar no. Eu falo assim, fecha agora, os três vão fechar. Isso vai ter outra resposta, tá bom? Então, o que eu quero que a gente analise é isso, tá? Eu vou fazer várias simulações. Então, eu vou fazer um sequencial apenas com para-raio, um sequencial. Sequenciar com para-raio e
Resistor de preinserção e um final aleatório. Esse aleatório, eu coloquei várias coisas diferentes. Eu vou ter eu não vou ter uma varredura da minha forma de onda a cada passo. Eu vou colocar ele aleatório. Ela vai falar assim: eu quero uma distribuição uniforme ao longo de um ciclo, e eu quero que você coloque pontos aleatórios nessa nuvem, cria uma nuvem de pontos nesses parâmetros, com esses parâmetros. Isso vai criar, a gente vai conseguir chegar em pontos diferentes, tá? E eu, no final, eu vou comparar esses dois. Ah, e além disso, nesse caso aqui de aleatório, eu coloquei um tratamento independente das faces, tá? Então, eu tenho um fechamento, eu mando fechar ele, mas eu vou ter uma aleatoriedade entre os polos dele, tá? Então, conforme o meu sistema rodar, eu vou ter uma aleatoriedade. Então, não necessariamente eles vão fechar no mesmo tempo, tá bom? Para o primeiro caso, para todos os casos, utilizamos o multi-room. O multi-room ou múltipla rodada é um bloco que permite que o circuito tenha várias rodadas com o mesmo circuito, mas você vai controlando certos parâmetros. O que a gente controlou aqui, o parâmetro, foi o tempo de fechamento, tá? Nesse aqui, então, como falei, ele é sequencial e ele começa aqui de 0,3 até 0,36, que é um ciclo. E ele faz uma varredura a cada 0,1 microsegundos, tá? Isso com que o que faz é ir ponto por ponto, tá? Então, começa com 0,3, a seguinte rodada, 0,30016, tá? Isso que cria aqui são 106 simulações, tá? No aleatório foi diferente, tá? No aleatório eu falei assim: eu quero que eu faça 100 simulações entre 0,3 e 0,36, qualquer valor, não me importo com que seja. E além disso, eu coloquei uma dispersão para cada face, né? Como eu falei, ele é uma dispersão mais ou menos de 2 milissegundos, né? Com um desvio padrão de 2 milissegundos, isso dá mais ou menos 0,06 segundos. Então, eu simplesmente tenho uma dispersão. Eu vou mostrar os resultados dessa simulação aqui daqui a pouco. Mas antes, eu queria falar um pouco do programa. Eu sei que a gente vem falando bastante sobre o programa, ele é muito interessante, mas eu queria falar um pouquinho do nosso curso, tá? Como a professora falou, já me falou, já falei, o nosso intuito desses lives é proporcionar um pouco o nosso curso de treinamento. Várias pessoas já, desde outubro que a gente tem esse curso, várias pessoas já passam conosco. É um curso do básico a intermediário, quase avançado. São 24 horas, 3 dias, das 8 às 5, é bem intensivo, mas o pessoal recomenda bastante pelo conteúdo, tá? A gente começa com uma parte bem teórica, vai rodando um pouquinho, vamos entrando na teoria que tem o PSCAD, e vamos explorando cada um dos elementos, até chegar no caso final, que temos dois casos: um caso de energização, de faltas com religamento, segundo caso de proteção. Então, ao longo de 3 dias, a gente explora bastante coisa, tá bom? Como falei, a gente começa com uma introdução, com um pequeno introdução, uma teoria, e a gente chega a ter faltas em linha de transmissão, essa parte múltipla rodadas, gráficos, componentes a gente cria, proteção e toda essa parte de estudo estatístico de linha de transmissão, que nem o que eu estou mostrando, tá? O curso
Ele vem uma apostila, tem vários exemplos que a gente sempre disponibiliza, mesmo os que a gente faz no, na aula, a gente tem uns exemplos básicos onde o aluno vai trabalhar em cima do exemplo. E além disso, no final, a gente também passa o que a gente fez na aula para ele comparar ou brincar com a gente com o que a gente está fazendo. Tem um certificado de participação que a gente sempre disponibiliza no final. E como falei, é um curso totalmente online. Agora, com a pandemia, é muito mais fácil fazer isso. Então, são 3 dias, das 8 às 5 da tarde, 24 horas em total. Tá bom? Para fevereiro, daqui a 2 semanas, a gente vai ter, do dia 24 ao 26, o nosso curso, tá? As inscrições vão ir até o dia 23, tá? Só entrar em contato com a gente, tem o e-mail no LTransp, e a gente fala todas as formas de pagamento, tá bom? O investimento, a gente fala que é um investimento de 2.600, mas para todo pessoal que está acompanhando aqui na nossa live, ou já participou de lives anteriores, temos um desconto, né, de R$ 200. Para participantes profissionais. Quem for estudante tem um desconto de R$ 300. Então, o curso vai para 2.400 e 2.300, respectivamente. A gente está fazendo uma promoção para grupos de pessoas profissional, cada pessoa pagaria 2.300 e para grupos de estudante 2.200, tá? É uma oportunidade boa para grupos de alunos, grupos de empresas que querem conhecer o programa. Então, se vierem de um grupo de 5 pessoas, vai ser muito mais simples, muito mais barato também. Tá bom? Para inscrição, só falta mandar o nome, CPF, algumas informações que estou mostrando na tela, e mandar no LTransp, @fe.unicamp.br. Tá bom? A gente vai deixar todas essas informações nesse cardápio lá no, no, na nossa página do Eletransp no LinkedIn. Qualquer dúvida pode mandar no chat que a gente conversa. Então, como eu falei, as inscrições vão até o dia 23, tá certo? Tá, então vamos voltar aqui. Antes da live, eu já tinha rodado todos esses casos. Esses casos demoram mais ou menos, são 300 casos. Eu rodei antes, demora mais ou menos uns 5 minutos na minha máquina. E eu quero que analisemos cada um, tá bom? Então, vamos começar aqui um sequenciador, sequencial com caos para raio, com para-raios, tá? Olha só. Como eu falei, a gente fez 105 simulações, tá? E ele, o PSCAD, ele te faz uma análise desses dados. Então, ele fala assim, ó, a tensão máxima que eu achei na recepção foi de 615 kV. É uma tensão alta, né? E a energia desse caso foi 69 kJ. Mas se a gente entrar aqui, a gente vê que tem valores bem mais altos do que 61. Só deixa eu ver. Tem aqui 67, 69. Por que ele não mostrou isso? Porque eu pedi, ele mostrou o máximo pico de tensão. Poderia ter pedido para ele mostrar o máximo pico de energia. Ele só vai mostrar um caso e mostra os dados desse caso, tá? Então, no caso de máxima tensão, a minha energia no para-raios, ele foi bem baixo, tá? Não é que seja baixo, ele foi um pouquinho menor, tá? Agora, se a gente for no sequencial para-raios com resistor de pré-inserção, é de esperar que a nossa tensão máxima seja bem menor, né? Ele, de novo, fez 105 simulações. E uma última aqui, que o meu pico máximo é 409. Olha a diferença que a gente tem comparado com o outro. Era de se esperar, né? A energia é bem pouca, não tem nada. Certo? Ó, se a gente voltar aqui no caso anterior,
A gente vê que o pico dele, ele é bem reduzido, né? Ele é um pouquinho mais de 1,6. O para-raio, ele está funcionando, ele está cortando lá no pico. Porém, é bem maior do que anterior, tá? E agora, se a gente analisar o aleatório, vamos lá. Eu vou ter, então, no aleatório aqui eu tenho mais informações, né? Porque eu estou gerando um tempo de fechamento e um tempo de fechamento aleatório e o um tempo adicional para cada face, tá? Então eu estou somando, então por isso que aparece. E eu tenho tensão no E2 e a energia no E2. Se a gente for aqui, tal, esse aqui tem 100 simulações, porque eu pedi ele fazer 100 simulações. O outro dava 105. E esse aqui, a máxima tensão que a gente encontra é 618, não é muita diferença, né? E aqui, a energia que ele encontra nesse caso é 24, é bem pequeno, tá? O que que eu fiz? Eu peguei esses arquivos de saída e eu plotei no MATLAB, utilizando o MATLAB, tá? Então, esse caso aqui é o sequencial. Aqui eu tenho energia e a tensão. Atenção aqui na barra de recepção, energia no cabo para-raio da recepção. Como ele não tem um controle das faces, a gente tem esse comportamento ao longo de um ciclo. Vocês estão vendo que ele começa em 0,3, vai ser 3 desses 6, que é um ciclo, né? Ele vai aumentando, e o máximo que a gente encontra aqui, que é mais ou menos esse aqui, é próximo a 69, é aquele máximo que a gente tinha visto, né? E o máximo que a gente vê aqui é 616 kV, tá? Agora, se a gente analisar o aleatório, olha a diferença. O que que está acontecendo? Além de ter um aleatório, nesse meu ciclo, um aleatório uniforme, eu tenho um aleatório normal em cada polo. Então, isso faz. Lógico, eu vou ter valores que vão dar uma tensão bem menor do que ele está falando aqui, do que o sequencial, mas eu vou explorar mais meu ciclo, e eu vou conseguir valores maiores, máximos. Tá? E olha aqui, ó, esse máximo aqui de 97,1. Então, a conclusão é que a gente não é tão recomendável utilizar esse sequencial, é melhor utilizar o aleatório. Se o meu aleatório tivesse 200 pontos, ia funcionar também. Tem alguns papers, inclusive do pessoal do laboratório, que vem que fazer analisa que tem uma simulação com 100 casos e uma com 200, não vai ter muita diferença em termos estatísticos. Mas tem que ser bem mais do que 50, tá? 200 ia ser bom, só que você vai precisar mais tempo computacionalmente, né? Por que não é interessante ser sequencial? Porque o passo que você coloca, você pode estar pulando um pico maior, um pico de sobretensão, que não é interessante analisar, tá? Então, eu vou encerrar por aqui essa parte. Eu acho que vou abrir um pouco a caixa de perguntas. Eu quero um pouquinho conversar com quem ficou até aqui. Não sei se o Javier quer falar alguma coisa. Deixa eu colocar aqui os comentários. Muito obrigado. Javier? Deixa eu só chamar. Bom, queria que quem está aqui com quem ficou aqui conosco, se tem alguma dúvida que apresentei, eu vou dar uma lida aqui nas perguntas. Tem uma pergunta inicial. A professora.
Deixa eu só vou colocar tudo isso aqui. Essa... Aqui. Professora? Pode falar. Sim. Então, não sei se a senhora queria complementar alguma coisa que eu falei. Tá, tá certo. Então, aquele valor maior é por conta da. Peraí. Deixa eu desligar aqui o YouTube, senão eu vou ficar me atrapalhando, Tá bom, tá bom. O Javier tá aí bem, né? tá? Tá. Eu já Então, voltei aqui. perfeito. Se você, aquela dispersão entre os. Quando você tem um. Consegue observar uma sobretensão mais forte no caso do aleatório, né? Porque você varre o ciclo, uma fase está varrendo um sequencial, um uniforme, e as outras duas fases, né? Ou pelo menos você tem um tempo médio que segue um tempo, uma variação em cima do ciclo de forma sequencial, e as outras fases você joga o randômico, com uma certa dispersão. E aí você vai acabar provocando uma condição que é mais severa. Então, esse eu recomendava em todas as normas internacionais, incluindo procedimentos de rede, né? E aí você mostrou bem como você consegue vasculhar todo o seu universo e pegar mais condições mais severas, chegando em. Não, Pode falar. é que exatamente isso. É interessante ver como a ferramenta permite você analisar o sequencial, mas esse sequencial te restringe àqueles pontos que você está estabelecendo. Quando você faz o aleatório, você vai explorar. Com uma dispersão maior, né? Então vai aparecer esses picos, além de poder explorar a diferença dos polos, né? Que isso faz totalmente diferença. Sim, é porque no sequencial você não está, você está pondo as três fases Isso. sempre juntas, né? Então isso aí não seria recomendável para na hora do estudo, né? Como a gente costuma Mas isso vai fazer. depender também do tipo Então, de disjuntor, né? mas você sempre vai ter, fisicamente você sempre vai ter uma dispersão entre os Ah, polos, né? sim. Você pode, é complicado você ter uma dispersão de meio milissegundo, 0,1 milissegundo, isso você não consegue, né? Então, isso você não vai conseguir. Então, 2 milissegundos é uma dispersão razoável. Sim. Quando você precisa trabalhar com sincronismo, você pode especificar um disjuntor com 1 milissegundo de dispersão. Então, é bem representado e é fácil, como você mostrou, né? É bem fácil de modelar isso. É bem interessante. O objetivo aqui. Não é como o Javier falou, né? Nós estamos fazendo, vocês trabalharam com a análise da energização, vocês fizeram a energização da linha sem falta, é mostrar a ferramenta, o potencial da ferramenta, né? Mas as normas, né? Um estudo precisaria fazer energização com falta, religamento, tripolar, então é mais elaborado. Então, para o que a gente está propondo, tá muito bom. É ver o que que os participantes estão achando, né? Se tem alguma dúvida específica. Tá Ah, ótimo. tá. Não, muito obrigado, professora. É exatamente isso. O que a gente queria era explorar as possibilidades que o PSCAD tem. Já vi, não sei se você queria conversar alguma coisa, ou podemos responder algumas perguntas. Acho que está com o micro apagado agora, só que ligou. Não, eu achei bem interessante a apresentação. Eu acho bem legal essa última parte que você mostrou, a diferença entre já considerar um caso com análise estatística, né? Que a gente vê que o sequencial ele consegue fazer uma varredura, né? Um ciclo,
Mas não considerar a dispersão, né, a diferença de tempo, por mais pequena que seja, mas tem, né, entre os polos, entre as três fases do polo. Então, ele introduz realmente uma diferença na resposta, na tensão, né, em cada ponto ao longo do ciclo, né? E isso tem muita importância, né, porque ele pode acrescentar tanto o nível de sobretensão como também a energia que o para-raio pode absorver durante os transitórios, né? Então, acho bem interessante e também talvez valha a pena destacar a facilidade com que a gente consiga fazer isso com o PCKG, né? Que você somente acrescenta naquele componente que de rodada múltipla, né? Muda os parâmetros, né, para introduzir a variável aleatória, distribuição uniforme, distribuição gaussiana. E aí você consegue, né, aquele requisito que a ONS solicita, né, de incluir a chave estatística, né? Exatamente isso, porque a ferramenta te permite fazer algumas análises, mas não necessariamente essas análises estão corretas. Você tem que ir além, né? Você pode falar assim, ah, com sequencial ele me deu um máximo de energia de 69, mas aí vai ter uma diferença, né? Se você colocar o estatístico, o meu resultado vai ser bem diferente. Sim. Muito legal. Então, Não, muito bom. eu queria responder algumas perguntas aqui. O professor Luciano está perguntando se o curso pode ser utilizado com a versão gratuita. Sim, todos os arquivos que a gente tem pode ser rodados no para o curso pode ser rodado na versão gratuita. Não, a gente fez criou o curso pensando nas pessoas que não têm acesso, né, na licença. Então pode rodar. Tinha uma pergunta lá do Marcos, que ele queria saber se a cidade do solo, se é possível colocar a cidade do solo para simular corrente de retorno. Quando você está analisando, criando o caso da linha de transmissão, gerando os parâmetros da linha de transmissão, tem um parâmetro que é a cidade do solo. E essa, ela vai ser inserida no cálculo da impedância sequencial zero, né? Então, conforme você mudar, esse parâmetro vai mudar e sua resposta sequencial zero vai mudar. Então, tem sim, tem como. Ele utiliza toda a ferramenta de análise, que nem o ATP, né? É um pouquinho mais amigável, muito mais fácil de você poder analisar. É isso. Sebastião, talvez também queria falar uma coisa aí com referência ao laboratório, que a gente tem aquele curso que é de uso básico a intermediário, né? Mas também a gente estava pensando já para nos próximos meses introduzir um curso que seja talvez mais básico, porque o curso atual de básico a intermediário talvez está mais dirigido ao pessoal profissional, né? Que talvez já está na área, né? E que não tem assim o que tem interesse, né, em já trabalhar, né, com o PCKG, né? Mas também sabemos que pode ter pessoal da graduação, né, pessoal mesmo profissional que recém está saindo, que talvez está interessado na área, né, de transistores eletromagnéticos, e talvez precisa um curso talvez um pouco mais básico e talvez também que seja mais acessível, né? Então, a gente está já nos próximos meses para lançar um curso assim básico, onde a gente vai mostrar as ferramentas essenciais, né? Já não chega ao ponto intermediário, mas com exemplos diferentes também, né? E que pode ser usado também com a versão livre, né? Para o pessoal treinar também depois do curso em casa, né? E então, esse também já vai ser publicado, né, nas próximas semanas, É, eu talvez, vou né? spoiler aí. Não sei se tinha mais perguntas.
A professora respondeu bastante aqui, né? É, acho que a professora respondeu a maioria, né? Eu acho que tem uma parte que estavam falando da parte da representação, dos parâmetros, né? Do projeto de linha de transmissão, né? Aí, bom, eu vi que a professora comentou, né, que Ah. muito depende dos dados que a gente tenha, né, do sistema, né, da linha, né, que às vezes a gente só conta com dados essenciais, né. E nesse caso, eu pensei que a gente tem uma flexibilidade, né, a gente pode trabalhar talvez com um modelo bem mais básico, né, que talvez serve para algumas coisas, que é o modelo de parâmetros distribuídos de Bergeron, né. E aí depois a gente pode passar para um modelo mais já elaborado, mais preciso, que é o modelo dependente da frequência de torque universal, né? Que ele precisa mais dados, né? Precisa de geometrias, distância entre os feixes, dados do condutor mais precisos, né? Então, ele pode ir desde um nível, tipo assim, básico de modelagem, né? Inclusive a gente pode, mas depende do tipo de estudo, né? Mas para um estudo de transistor eletromagnético, né, sobre tensões de Mannoor, realmente a gente precisaria os parâmetros distribuídos, né? E como fala o ENES também, né? Seria bom trabalhar com a dependência da frequência, né? Muito bem. Eu só queria complementar aqui um comentário do Diego Magro que eu achei muito bom, que é o software é muito poderoso e amigável. E é exatamente isso. Ele é muito fácil de trabalhar. Ele te dá muitas ferramentas, não só para sistemas de potência, sistema de controle. Ele é muito versátil, tá? Como o Javier apresentou no começo. Dá para analisar transistores, dá para analisar sistemas descargas atmosféricas, qualidade de energia. Tem várias ferramentas que dá para utilizar, tá? Então, a gente quero fazer o convite para quem estiver interessado, entre em contato com a gente, dá para conversar. O curso que vai ser daqui a 2 semanas ainda tem vagas, então é só mandar o e-mail, pode ser no o e-mail que a gente tem, ou diretamente no LinkedIn, tá o LinkedIn do Javier, tá, da professora, o meu e do grupo, tá bom? Não sei, a professora quer complementar alguma coisa? Javier. Professora, tá aí mudo. Sim, eu estou satisfeita, achei ótima a apresentação. Podem entrar em contato. Nós ficamos de fazer a apresentação do livro, né? Aí eu esqueci, então está aqui o livro. É o nosso livro. Agora foi ou está Não, dando brilho? tá no certo. Tá. É o nosso livro, é uma pesquisa que o grupo leva de transmissão a muito longa distância. Então, só se alguém tiver interesse, né? A base é a transmissão a muito longa distância, mas ele tem toda uma parte de análise de sistema, uso de quadripolo, estudos típicos, então ele é bem interessante. Quem estiver interessado no livro, só entrar em contato. Apareceu ali. Tá ok. Quem quiser, entre em contato. E por mim, podemos encerrar. Javier? Não, tudo bem. Agradecer somente a todo o pessoal que Agradecendo. ficou aí conosco. A gente vai continuar ainda
fazendo mais apresentações, lives, né, com talvez mais temas. A gente vai também tentar abranger mais aplicações, né, diferentes tipos, né, a parte também de um pouco da eletrônica de potência, eólica, as coisas que também estão aparecendo bastante na atualidade, né? Javier, Então, desculpa sim. interromper. Lembra que nós tínhamos falado da Semana do Pescad e eu não sei se vocês falaram? Não, não falamos. Aí eu podemos falar. É, pode comentar, Sebastião, aí da semana que a gente vai fazer esses vídeos cursos mais bem interessantes, né? Durante uma Semana que semana. vem, a gente tem uma proposta de que a gente chamou da Semana do Pescad. A gente vai ter vários vídeos, na verdade vai ser um vídeo por dia, sobre um tema de Curtos. pescagem curto, bem simples. Vamos todos estar no nosso perfil, no nosso canal do YouTube. Quem quiser acompanhar, só seguir a gente aqui no YouTube. E na sexta da semana que vem, vamos ter, não uma live, senão uma chamada no Meet, que a gente queria conversar com vocês. Quem estiver interessado, quem tiver dúvidas do pescagem, do curso, tudo mais, pode entrar na chamada. Essa semana a gente vai lançar essa chamada para vocês se cadastrarem. Mas é para vocês estiverem atentos à nossa semana do pescagem, que vai ser lançada semana que vem, tá bom? Vai ser da segunda até a sexta, vão ser 4 vídeos gravados e um meet no, na sexta. O que vai ficar interessante dessa proposta, Sebastião, é que o pessoal vai poder participar, né, com perguntas, aí um bate-papo, né? Vai Essa é ser. a ideia, acho, né? A ideia é conversar, né? Vamos falar. Perfeito. Beleza. Tudo bem? Então, eu agradeço a todo mundo. Professora Javier, muito obrigado. Ok. Obrigado. Obrigado a Obrigada a vocês. todos. Obrigado a todos que estiveram com a gente. Boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite para todos.